lembrando que eu tô aqui com a camiseta do Centro Socialista de Ribeirão Preto, que é uma galera de uma ocupação de uma favela lá. E lá foi a primeira chance que eu tive de participar de uma mesa sobre saúde mental. E foi muito marcante porque um mês depois eu tive paralisia facial por estresse. Enfim, então é um bagulho que me pega muito estar aqui. Mas vamos lá, sem mais delongas, porque o tempo é curto. A gente tá aqui com Guilherme, que é com o Rodrigo. Calma aí que eu tô com a colinha. Rodrigo, é porque o Gonçalves me confundiu. Rodrigo Gonçalves aqui, que ajudou a produzir o Realismo Capitalista, livro do Mark Fisher. A gente tá aqui também com Stephanie, que fez fase oral aí, que tá sendo vendido aí também, tá? Aí. A gente também tá com Maíra Moreira, também produziu livros como Os Fins do Sexo, que eu vendi bastante, viu? E também Freud e o Casamento. Vai estar tudo à venda ali também, lembrar isso, é importante. Aquele ali, velho. E a gente tá aqui com um dos nomes mais esperados dessa flipeira. Todo dia tinha alguém perguntando se tá pra Ribeiro. As Flores do Bem. Bom, a ordem então vai ser Rodrigo, agora sim, depois Maíra, Stephanie e Siddhartha. E vamos deixar então o palco para as pessoas maravilhosas aí. Tudo bem, pessoal? Boa tarde. Acho que acho que pontuando é algo que é o nome da mesa, né? O nome da mesa indica, né, o que parece ser o tom ou o tema que vai atravessar todas as nossas falas, que é justamente o fato de que o capitalismo está nos adoecendo, né? Eu queria, né, começar justamente fazendo uma interlocução com algo que vem surgindo desde o século XIX, que passa para o século XX, e hoje a gente está às voltas justamente com o quê? Quais são os conceitos, quais são as categorias, quais são os elementos que a gente usa, né, para falar, né, sobre o quê? Sobre sofrimento humano, sobre a experiência de subjetividade diante das condições materiais que estão postas e estão dadas. Então, queria começar, né, a minha contribuição de hoje justamente ressaltando que, se a gente for para trás e olhar no século XIX, isso não necessariamente é algo novo, né? E qual que é o elemento que guia, né, essa minha marcação, essa minha fala? Porque hoje em dia a gente vive num cenário político de tensionamento grave, né? E muito rapidamente a gente vai encontrar o quê? Né? Uma espécie de apontar dedos, né? Onde as pessoas vão usar categorias, né, do campo psicológico para justificar, né, críticas políticas, uma série de elementos. E esse é um ponto que a gente precisa levar em consideração. Por quê? Porque hoje em dia é muito usual a gente pegar, olhar, né, para uma determinada pessoa que está se guiando para um direcionamento político e rapidamente pegar e ignorar, né, que é uma outra pessoa que está passando por uma série de sofrimentos e pega e faz o quê? Chama de louco, né? Coloca justamente, né, uma série de adjetivos, uma série de nomes para, né, colocá-la num determinado lugar. Qual que é o risco disso? É que a gente esquece que a loucura é uma categoria política. E esse é um elemento fundamental que nós, né, não podemos jamais nos esquecer. Então, por que que eu estou, né, justamente ressaltando esse elemento? Porque se a gente for no século XIX, né, todos os movimentos, né, mais insurrecionais, todas as tentativas, né, que tinham uma espécie de busca por uma coletividade ou um horizonte, né, mais socialista, mais comunista, todas as explicações que vinham, usualmente, para que eles estavam tentando isso, era o quê? Ah, uma espécie de movimento regressivo daquelas pessoas. E você vai ver uma série de explicações psicologizantes, que esvaziam o quê? A experiência política que estava sendo tentada ali. Então eu queria começar, né, justamente essa discussão para fazer um pouco dessa ressalva e falar que por vezes a gente acaba esvaziando categorias políticas que poderiam ser interessantes para a gente pensar os nossos impasses. Por quê? Porque a gente taxa,
vira uma espécie de estereótipo, né, sobre aquela pessoa. E a gente perde qualquer tipo de possibilidade de engajamento, de coletividade, de discussão. Então, acho que queria começar por aí, né, e ressaltar que, se no século XIX, né, essa era uma explicação tanto mais usual, no século XX, você vai pegar um esforço de uma série de autores críticos, né, estou pensando no Theodor Adorno, estou pensando no Wilhelm Reich, estou pensando, né, Otto Fehmig, tem uma série de outros pensadores que passaram a fazer, né, isso, mas para investigar o quê? Os elementos autoritários que estão na nossa sociedade que a gente nomeia, entre aspas, como normal. Como a gente normaliza experiências de violência e deixa isso como se fosse alguma coisa apaziguada da nossa realidade. Então a gente pôde, na verdade, né, resgatar elementos de uma psicologia possível sobre uma crítica, para poder falar de um horizonte de possibilidades. Então, quando a gente se depara com isso, a gente, né, Deleuze e Guattari, tem uma série de autores e pensadores que vão justamente não deixar que o que há de político, né, nessa discussão, né, sobre psicologia, a gente está falando de adoecimento, a gente está falando de sofrimento, então, né, é um campo que, de fato, se mete nessa direção. Então, quando a gente se depara com isso, a gente está justamente dando voz e possibilidade, né, para não normalizar essas experiências de embrutecimento das pessoas. Né? Então, a gente está pensando isso 19, 20, e é aí que eu queria, né, trazer o cerne da minha contribuição aqui hoje, que é justamente, né, eu tive sorte, prazer, privilégio e uma série de elementos que foram muito fortuitos de poder, né, co-traduzir com o Victor Marx, escrever também o pós-fácil, né, do livro Realismo Capitalista do Mark Fisher, né? E pensar justamente, né, como o que o Mark Fisher fez foi apresentar que o sofrimento, a experiência de sofrimento, ela não pode ser inculcada, né, e colocada como experiência privativa de cada um de vocês. Porque isso desimplica as pessoas de uma possibilidade, de uma potência política. E isso foi um dos pontos, né, e nesse sentido que eu coloco o Mark Fisher em linha com esses outros autores que eu citei até então, porque o Mark Fisher tinha uma preocupação que era, quando a gente adoece, a gente está literalmente lidando com o quê? Camadas e camadas de construções sociais, de opressão, de dominação, e a gente naturaliza isso e chama de realidade. Qual é o grande problema que ele investiga? Realismo capitalista nada mais é do que aquilo que diz a nossa falta de criatividade, de imaginar que outros mundos são possíveis. Então a gente entrega justamente o que é uma espécie de futuro messiânico fraco. A gente fica esperando um líder que vai mudar tudo. Ou a gente vai viver uma espécie de nostalgia trágica, onde a gente, né, vai tentar conservar tudo. Isso diz muito das nossas experiências hoje diante do capitalismo e do sofrimento que a gente hoje tem que, de fato, lutar e batalhar contra. Não nos embrutecer por conta das condições que estão dadas. E daí, justamente, porque que ele advoga, né, Fantasmas da Minha Vida, em outra obra também, né, Os Desejos Pós-Capitalistas também, que a Autonomia, né, logo mais também vai publicar. Né, então, tem uma série de títulos, né, do Mark Fisher que estão, né, no prelo, estão saindo, mas que justamente vão prestar atenção para esse ponto. E por que, que eu estou, né, ressaltando tudo isso? Né? É um autor inglês, ele diz, né, de uma realidade inglesa, estava preocupado com uma epidemia de sofrimento, né, na saúde mental, que passa a ser normalizado. E a pergunta que a gente tem que fazer deveria ser um pouco essa. Como é que a gente passou a normalizar que os índices de adoecimento, né, são algo natural, está lá? Nada disso é natural. Isso é uma preocupação muito grave diante da nossa realidade. E daí eu estou pensando justamente no quê? Eu estou pensando que o Brasil é um país com maior número de diagnósticos de depressão na América Latina. Eu estou pensando, né, que o Brasil, né, segundo a OMS, é o maior país de ansiosos do mundo. Quando é que a gente naturalizou e normalizou esse tipo de situação? Então, eu estou pensando nos diagnosticados, tá? Claro, tem subnotificações, tem uma série de outros elementos que também entram aqui nessa discussão, né? Não estou me debruçando sobre elas, mas o ponto é, normalizar esse tipo de coisa é justamente a gente também achar que tudo isso que a gente nomeia como realidade faz parte,
que a gente tem que, de fato, se acostumar com esse tipo de elemento. E o que, que o Mark Fisher nos inquieta é justamente com essa impossibilidade. E mais do que isso, ele nunca deixa a gente se esquecer que a experiência de sofrimento humano, sofrimento subjetivo, está posto justamente, né, e aumentado, intensificado, com o crescimento do neoliberalismo. Ou então, é quando o neoliberalismo começa a operar, meados dos anos, né, 80 em diante, então 30, 40 anos para cá, o que, que você vai ver correlato, né, quase que de maneira homológica? É o crescimento exponencial de uma epidemia de adoecimento mental. E isso infiltra não só a nossa vida, a nossa forma de se relacionar, mas também a forma como a gente sonha, como a gente imagina, como a gente presta atenção nas coisas, deixa de prestar atenção em certas coisas, como é que a gente experimenta o nosso tempo. Então tem uma série de elementos que o Mark Fisher não nos deixa esquecer. E me parece muito importante para a gente que está falando desse adoecimento atual, olhar e se deparar com isso. Por quê? Porque o capitalismo neoliberal e as modalidades normalizadas de patologia, de patologização, fazem com que cada um de nós tenha que sofrer isso de maneira privativa. Porque a depressão é sua, né? A ansiedade é sua. E isso impede que a gente tenha condições de uma politização que seja outra ou de uma coletividade que seja diferente para fazer diante disso. Então esse é o ponto que me parece crucial para a gente... Para a gente justamente pensar que a gente precisa sim imaginar um outro futuro. E é aí que o nosso horizonte político tem que acenar e não deixar entregar de bandeja as nossas mentes e corpos para esse sistema que nos oprime. Obrigado. Gente, muito obrigada a todos por terem vindo. Obrigada, Rodrigo, por essa excelente apresentação e introdução. Eu sou também psicanalista, assim como o Rodrigo, e nós somos amigos. Às vezes a gente até brinca que é uma pena a gente não poder dizer aos nossos pacientes que eles sofrem de capitalismo. Mas, de fato, né, é algo que a gente precisa integrar, né, no nosso discurso, até para a gente pensar uma psicanálise, uma psicologia à altura das demandas do nosso tempo. Que aquilo que os sujeitos experimentam de forma singular vem de patologias do social, vem de adoecimento provocado pela sociedade, em que aqueles que não se adaptam, aqueles que não se adequam, eles são fracassados, eles são condenados à precariedade, à pobreza, eles têm as vidas ameaçadas e eles podem sofrer de um sofrimento, talvez um sofrimento tão intenso que pode levá-los, inclusive, ao auto-extermínio. Então, assim, não é pouca coisa quando a gente vai discutir isso, e é algo que a militância tem ficado cada vez mais interessada em discutir também, e de pensar soluções propositivas, né? E pensar soluções propositivas para o agora. Porque eu acho um grande problema, inclusive, quando a gente fica pensando na questão da depressão, é como que acontece um tempo hipostasiado, né? O deprimido é um sujeito que tem uma relação com o tempo, em que esse tempo ruim que ele está passando é um tempo não só presente, mas um tempo que vai durar para sempre, né? Então, essa impossibilidade de imaginar o futuro, ou então até essa ideia que às vezes a esquerda se apega, né? Que é só no futuro que nós seremos felizes, impede que a gente, inclusive, consiga viver alguma coisa, uma vida boa no agora. E é isso que a gente precisa construir, uma vida boa no agora, e não simplesmente ficar sempre esperando que o Brasil vai ser melhor, o Brasil feliz de novo, ou outro momento. Então, assim, é interessante a gente pensar como que o capitalismo se opera isso, como que ele faz isso, criando identidades que atuam como formas mercadorias, né? O capitalismo tenta incitar a gente, como que a gente vai circular no espaço público, como que a gente vai existir. Tenta fazer com que todos os corpos sejam úteis, todos os corpos têm que servir aos seus propósitos de exploração, todos os corpos têm que ficar gerando lucro incessantemente, todos os corpos precisam ser corpos consumistas, e isso, de certa forma, vai provocando cada vez mais padecimentos. Nos meus livros, né, O Fins do Sexo, Como Fazer Política Sem Identidade e Freud e o Casamento, O Sexual no Trabalho de Cuidado, eu tento discutir um pouco também como que a própria diferença sexual, né, serve de alguma forma ao capitalismo e como que gênero é o dispositivo que produz a diferença sexual e não o contrário, e não que gênero é uma leitura sobre a diferença sexual. Por que isso importa? O que importa para o capitalismo
ter uma certa gestão, né, um certo controle, assim, importa para o Estado também, que cada um ocupe o que, que seria o seu papel, né, uma visão muito holística, muito orgânica. Todo mundo vai fazer a sua parte, mas uma grande parte vai se fuder. É basicamente isso, né? Mas a gente tem que pensar um pouco também outras possibilidades de ação, que não seja a gente ficar sempre reiterando as identidades nas quais o capitalismo produz e força a gente a se apresentar. Força a gente a fazer política de acordo com os protocolos deles, né? Vocês vão se organizar assim, vocês vão falar assim, vocês vão endereçar a demanda do Estado assim. Vocês vão entender todo o sofrimento que vocês sofrem como individual, né? Vocês não podem fazer outra coisa além disso, que é um problema seu, no máximo você se dirige a alguma clínica, algum consultório e não tem que se mobilizar de outra forma, né? Então é importante a gente trazer um pouco para esse debate também a questão desse adoecimento, né, da população, que é o que, que a norma faz, é produzir adoecimento, produzir morte violenta, produzir cada vez mais segregações, exclusões, e quais são as alternativas que a gente pode pensar para ter uma vida boa no agora. Eu fico muito preocupada quando eu percebo hoje em dia uma certa emergência de um feminismo materno transestudente, cuja premissa principal é excluir as mulheres trans do movimento feminista, excluir as mulheres trans da pauta. É tentar incitar que o trabalho de cuidado é um trabalho de cuidado inerentemente feminino. Um tiro no pé que a gente vê cada vez mais as mulheres tentando liderar essa conversa, reivindicando o cuidado para si. Vocês estão reivindicando o trabalho de cuidado não remunerado que o capitalismo sempre falou que vocês têm que fazer. Então, assim, é importante a gente pensar, assim, o trabalho de cuidado, ele é importante? É, mas ele precisa ser coletivizado. Se a gente acreditar que, de fato, existe um corpo que ele é mais capaz de exercer esse cuidado que outros, que o cuidado precisa ser exclusivo por parte da mãe, que a família, o lugar onde esse cuidado precisa dar, principalmente, privatizado, privado, excluindo os estranhos, que eles podem ameaçar algum tipo de ameaça às crianças, né? Esses estranhos, essas paranoias de pedofilia, aí, de fato, a gente se condena cada vez mais a ficar ocupando a posição que o capitalismo incita que a gente ocupe, né? Alguém falou alguma coisa? Bom, seguindo. Como que a gente pode pensar isso, né? Tipo assim, ao invés de a gente ficar sempre remetendo ao corpo, pensando que são as mulheres, né? A que sempre estavam interessadas em nutrir os comuns, as mulheres estão mais próximas da questão ecológica, as mulheres estão mais próximas da natureza, às vezes a gente reivindicar isso, a gente tem que pensar o quê? Uma despossessão a nível do sexual. Nós não somos, né, um corpo que tem um sexo, né? A gente não precisa ficar se apresentando sempre a partir daquilo que a gente tem. Essa é a lógica do capital. É pensar também que o trabalho que eu faço é o trabalho pelo qual eu vou me realizar. Existem trabalhos nos quais é impossível você se realizar. É impossível se realizar com um trabalho doméstico, um trabalho que tem que ser constantemente feito e refeito. Um trabalho que é visto como perda de tempo, ainda que ele gere lucro para o Estado. Um trabalho que é oneroso só para os corpos que performam o trabalho e que o Estado tenta passar um pouco isso para a nossa mão. Ao invés de a gente ficar sempre reivindicando, endereçando as nossas demandas para o Estado, é preciso a gente pensar outras formas, que não sejam formas primitivistas, né? Não sejam formas que elevem mais a questão da pobreza, a questão da precariedade por trás do cuidado. É preciso a gente pensar o cuidado, que nessa lida com os restos, que tem a sua insalubridade, tem as suas dificuldades, tem, possa emergir alguma coisa do prazer da lida com o outro, né? Pensar no cuidado dissociado desse feminino para que homens possam se pensar também como possíveis cuidadores do outro. Pensar que a gente não precisa ficar pensando sempre em termos de cuidadores primários. Isso é uma forma também de ficar hierarquizando o cuidado, ficar remetendo sempre necessariamente a uma pessoa. Essa exclusividade sobre o cuidado pesa sobre o corpo das mães, pesa sobre o corpo das mulheres, pesa sobre esses corpos também que não conseguem ver outra possibilidade a não ser de ficar sempre ali reiterando que somos nós, somos as mulheres, somos as cuidadoras. Então a gente tem que repensar isso para a gente poder pensar outras possibilidades de existência mais prazerosas, uma lida menos remetida ao Estado, porque se a gente ficar muito dependendo desse argumento de que nós somos corpos vulneráveis, da interdependência, aí o Estado vai usar isso para falar assim, sim, vocês são vulneráveis, vocês precisam da gente, eles que precisam de nós. Então a gente precisa reverter essa lógica, né? Que a gente não precisa ficar sempre endereçando a esse Estado que vai o quê? Procurar cada vez mais lógicas mais punitivistas,
para ameaçar as populações que estão em situação de maior vulnerabilidade, que vão tentar falar assim, sim, mulheres, vocês são vulneráveis, fiquem em casa, vamos fazer um toque de recolher, vamos separar escolas, né, a partir de sexo, vamos tentar limpar isso cada vez mais, porque vocês dependem da gente. A gente precisa perceber isso, que são eles que dependem de nós. Bom, boa, acho que é boa tarde já, bom dia. Boa tarde. Felicidade enorme estar aqui com vocês. Vou também partir, né, do nome da mesa. O capitalismo está nos adoecendo. Saúde mental para além da clínica. Bom, estou muito contente porque o objetivo de estar além da clínica me faz estar aqui com vocês através desse jornal Fase Oral. Esse não é de odontologia. Outro dia, a moça, nossa, que legal, que bacana, que diferente o jornal. É de dentista? Não, moça. É um jornal de política, de psicanálise e de arte. E a ideia é que ele tenha esse humor, né? Esse humor ácido. Porque, assim como, né, os colegas aqui estavam falando, né, sobre temas psicanalíticos, uma coisa que é fundamental quando a gente pensa em conversar, em estabelecer pontes, em se conectar com as pessoas, é muitas vezes através do humor, é através da brincadeira que a gente consegue falar de assuntos sérios, de assuntos como, por exemplo, o fascismo, né? Como a gente pode fazer isso? Apontando, né, para a linguagem e para as brincadeiras do dia a dia que às vezes a gente fala, a gente repete ali um padrão e não percebe, né, que está passando um preconceito, que está sendo machista, que está sendo transfóbico, e não é à toa que ele vem, né, através de um processo do xiste, de uma brincadeira, de algo que vem de um modo defensivo, né? Então, acho que uma das formas, todos nós aqui estamos, né, para pensar em iniciativas para combater, né, o que está acontecendo, a angústia e a ansiedade climática, todo esse processo da pandemia, que foi muito mal elaborado no nosso país, eu acho, né? Pouco se fala do que aconteceu, uma pandemia e as tantas pessoas, né, que morreram, e de repente a gente recalca, né? Isso é um clássico também do Brasil, recalcar certos tipos de assunto, e depois a gente tem o retorno, né, desse conteúdo recalcado, que aparece de formas às vezes sorrateiras, né? Então, as piadas, né, é uma forma disso aparecer, mas quando a gente está falando desse processo da pandemia, né, de estar fechado, aqui acredito que tenham muitas pessoas que vivam também em centros urbanos, né, São Paulo, Rio de Janeiro, que ficaram isolados, que passaram por todo esse processo, perderam também, né, entes queridos aí nessa tudo isso que aconteceu, isso foi também trazendo a gente para um distanciamento, ou pelo menos para uma fantasia de distanciamento, de isolamento, né, de que a gente só consegue se manifestar ou estar junto nas redes sociais, e isso é um grande problema, né? Então, o Fase Oral, esse jornal aqui, ele veio para comemorar, né, esse ano, os 10 anos da Escola de Psicanálise Instituto Dalma. E por que que eu estou falando, né, dessa escola? Porque durante a pandemia a gente fez todo um trabalho, né, de rede, de atendimento para pessoas que estavam em vulnerabilidade social durante a pandemia. Antes também, né, mas aí a gente teve que fazer essa adaptação do presencial para o online, né? E a gente começou a receber pessoas do Brasil todo, que foi uma coisa assim muito incrível poder ouvir essas pessoas e entender um pouco mais do que estava acontecendo na outra cena, vamos dizer assim, né? De uma forma inconsciente, em todo esse processo da pandemia e como isso estava afetando a saúde dos brasileiros, né? E eu acho que uma das coisas aqui que o capitalismo nos coloca é essa ideia da individualidade, essa ideia de que eu não preciso do outro
E hoje, né, você liga no aplicativo, nem precisa ligar, na verdade, né? Você entra no aplicativo, tem alguém que traz a sua comida, você compra a roupa pela internet, você fala com os amigos, você vê até o que o amigo está fazendo, mas você nem fala com ele, você fica ali, né, como um espectador passivo, né? Então, a ideia do jornal foi trazer, né, um coletivo de pessoas para escrever sobre saúde mental, para falar sobre sexualidade, que também faz parte da ideia do que é saúde mental, né? Quando a gente fala de saúde mental, às vezes a gente fica preso nos estereótipos psicopatológicos, em muitas vezes categorias, né? Tá depressivo, precisa de determinado remédio. A saúde mental, ela é tratada muito como uma patologia, né? Só quando a pessoa tá doente mesmo. E quando a gente está falando de saúde mental, a gente está falando de algo muito mais amplo. A gente está falando da emancipação do sujeito, a gente está falando da potência desses corpos, né? E que politicamente é muito interessante que esses corpos, eles sejam subjugados, que eles estejam limitados, que esse corpo, ele seja reprimido. Porque assim, né, aqui o fase oral, né, um trocadilho, o Freud deixa uma coisa maravilhosa pra gente, que é a questão da sexualidade, né? Como uma potência de energia, como a nossa potência também psíquica. E ela não tá só atrelada ao ato em si, né, do sexo, mas é a nossa capacidade de se mover no mundo. Então, é muito interessante, né, para o governo, para o Estado, para o capitalismo, que vocês fiquem enclausurados nas suas caixinhas, apenas ali com um dedinho, cada vez mais passivo diante da vida, esse corpo cada vez mais passivo, mais separado, anestesiado, alienado, né, de si próprio. Então, quando a gente está falando de discutir a própria sexualidade, de falar sobre esse assunto e de também escutar, porque eu acho que hoje a gente está com uma dificuldade muito grande de escutar o outro, e ainda mais se esse outro não é meu espelho. Então, como que a gente combate o fascismo? Também é conseguindo conversar com aquilo que é diferente de mim, né? Tendo essa empatia, fazendo esse exercício de uma escuta ativa, né? Não só tá conversando querendo falar de si, sabe assim? Você, às vezes, está conversando com a pessoa e você fala, pô, essa pessoa não está me ouvindo, né? Ela está aqui parada, mas ela está pensando, sei lá, no que ela vai postar, o que né, sei lá, vai comer daqui a pouco, né? Então, como que a gente pode exercitar essa atenção plena, essa escuta com maior qualidade? Porque só assim a gente vai conseguir desenvolver uma empatia necessária para repensar esse mundo, né? Repensar caminhos. Então, a saúde mental, ela vai muito além, né? E aqui é uma alegria eu estar com essas pessoas aqui na mesa, com o Siddhartha, porque, por exemplo, uma das coisas que eu acho que a gente tem que trazer como saúde mental é a cultura popular, né? É a gente descriminalizar, né, a maconha como um caminho também de tratamento da saúde mental. E é claro, né, que todas essas práticas, principalmente dentro da cultura popular, sempre foram, né, julgadas foi tentado, né, excluir, mas elas resistem porque elas realmente provocam, elas colocam o corpo em movimento, elas fazem você perceber outras coisas, né, sobre você mesmo. Ter um controle do próprio corpo é algo revolucionário. Porque quando a gente tem controle do próprio corpo, a gente consegue sair, né? De certa forma, a gente não sai do sistema, mas a gente consegue tomar uma atitude. Sair de um lugar passivo. Sair, muitas vezes, de um lugar de uma culpa cristã que a gente só fica ali, né? Ah, eu sou machista, eu tenho isso. Mas o que você faz para além disso? A gente tem que criar juntos essa ética, né? Ir para uma prática, porque senão a teoria... ela fica vazia, né? E a gente precisa disputar essas palavras também, esses significantes, porque se a gente deixa eles, né, aí os
os outros discursos, né, as disputas discursivas, de narrativas, vão pegando essas palavras e vão colocando os significados que elas querem, né? Então é importante que a gente esteja sempre retornando e lembrando das lutas, do que aconteceu, falar da pandemia, trazer, né, para o debate. Não é à toa que é o país mais depressivo, né, da América Latina, porque o que aconteceu aqui, ainda mais para quem entendia o que estava acontecendo aqui, foi muito angustiante e continua sendo, né? E como que a gente vai juntos, só é possível juntos, a gente tomar decisões e caminhos diferentes, respeitando também, né, quem já estava aqui, porque aqui também com certeza é um território que tem muita história também, tem muita luta, né? E a luta, ela não para nunca, né? Mas a gente precisa se juntar, porque juntos a gente é muito maior. Então, eu acho que é isso, assim, trabalhar, né, essas questões e trazer, sim, para o debate... Eu também não lembro fazer a massa. E trazer para o debate aquilo que está em torno do tabu, né? Então, eu acho que sempre quando a gente está diante de um tabu, é um indicativo de algo que pode trazer conteúdos muito complicados para a nossa vida, né? O que é se conhecer? É quando a gente também se desafia a se olhar, a olhar para o outro com mais empatia, desenvolver mesmo essa escuta, esse estofo emocional, porque a gente vai precisar, né? A coisa não está lá no futuro, né? Ela já está aqui, a gente sentindo aí, o pessoal do Rio de Janeiro, 60 graus de sensação térmica, gente. Não é uma coisa que vai acontecer amanhã, ela já está aí, né? E como que a gente vai ir por outros caminhos? É só através da escuta e da fala, né? Então, para quem não conhece o Faz Oral, gente, tá por aí também, divulgando. Sigam a gente também nas redes sociais, @FazOral, para trocar. Quero saber também a opinião de vocês sobre esse projeto Na Guerrilha, construído com artistas, psicanalistas, que quiseram colocar, né, a sua voz e expressão. Porque, no fim, quando a gente está falando de voz, é interessante, né? Mas o que produz a voz? O que produz a voz é o corpo. A voz sai do corpo, né? E a voz também é algo que, dependendo de em qual lugar você está na estrutura, né, social, essa voz é desde sempre silenciada. E esse corpo, né, também fica silenciado, também fica podado, né, de toda a sua potência. Então, a gente falando sobre esses assuntos e entendendo, né, esse lugar do outro, a gente consegue e também tirando essas couraças, né, que o Reich, que o nosso colega aqui falou, psicanalista, né, com a ideia das nossas couraças, né, a sociedade também vai moldando o nosso corpo e deixando ele cada vez mais limitado, né, dentro da grande possibilidade que a gente tem. Então, um dos caminhos aqui, né, é a cultura popular, gente, é a música, é a gente se unir e conseguir conversar com as pessoas que são diferentes da gente. Porque se a gente só ficar, né, conversando com aquele que pensa a mesma coisa, e que maravilha, né, é gostoso, mas a gente precisa ir para esse movimento dialético. E que a gente está vendo todo esse momento nas redes sociais de ódio, porque ali também se forma uma bolha, né, de iguais. E a gente não consegue, muitas vezes, fazer esse processo dialético de pensamento, né, de fazer o outro se questionar o porquê que ele se encontra nesse lugar que ele está, seja subjetivo, seja politicamente, né? Então, é isso, gente. Obrigada. Muito obrigada. Gente, bom dia, boa tarde. Me chegou também o mesmo pedido, que a gente fizesse um esforço para quem puder sentar, permitir que o pessoal atrás possa ver também. O que eu estou vendo daqui é que o pessoal do lado direito sentou, está bem, quase até o final, mas aqui não. Se vocês puderem sentar, vai ser legal para todo mundo poder. Não tem como, mas o chão
tem um monte de gente sentada no chão, né? Uma sugestão que eu faço. Eu queria... primeiro, um prazer estar aqui com vocês, uma honra estar aqui na Flipei. Quero parabenizar toda a equipe e quero também deixar me somar à conclamação para que a Casa Azul e a Prefeitura de Paraty atuem ativamente e positivamente para que esse espaço aqui seja preservado dessa guerra cultural. Porque não é um estacionamento, porque é um espaço de construção de futuro. Então, a Casa Azul precisa tomar providências para garantir que a cultura funcione com qualidade, sem estresse. Se a gente pensar que há 2 anos aqui era um barco pirata sendo alvejado pelos tiros bolsonaristas que atravessavam vindo de lá para cá, né? Quem estava aqui vai. Então, assim, as coisas estão melhorando, mas tem que trabalhar muito porque esse tipo de situação de estresse aqui é tudo que eles querem, a gente não quer nada disso. Queria aproveitar também para sugerir que vocês, depois, entre o intervalo dessa mesa e da próxima, visitem o poeta Anderson Maurício, que está aqui atrás com o Oráculo da Missão, que promete uma experiência, ali ó, acenando, promete uma experiência sensorial, multissensorial, que eu não fui ainda, né, gente, mas parece que você é bastante aberta para o existencial e para o espiritual, você confere, é isso. E aí eu vou tomar a liberdade de rapidinho ler um poema dele, lindo, que eu acabei de conhecer e já me encantei, e que é bem, bem pequenininho. O que nasceria ao plantar seu coração? Passa lá para conhecer. Gente, é muito legal estar aqui nesse espaço para falar disso, de saúde mental, até porque em geral a gente sempre fala em doença mental, né? E o que interessa mesmo é falar de saúde mental. E colocar a saúde mental na chave do capitalismo é a contradição total, né? Porque o capitalismo só produz doença mental. E o que é muito louco do capitalismo é que ele produz doença mental para todo mundo. Porque opressores de raça, de gênero, de classe, de orientação sexual, de religião, de qualquer coisa, são pessoas extremamente adoecidas. São pessoas que, se você chega perto dessas pessoas, você vai encontrar o inferno. Você não vai encontrar que a pessoa está de boa sendo opressora, ela está no inferno dela. Né? E ninguém aqui sabe o que acontece depois de morrer, né? Mas existe um certo consenso que no finalzinho da vida, você passa por toda a sua vida, você tem um acesso ao que você viveu. Isso pode acontecer por razões espirituais, extrafísicas ou por razões neurobiológicas. Quem tiver interesse numa interpretação biológica disso, assiste um filme chamado Waking Life, não sei como é que chama isso em português. Filme de uns 20 anos atrás, que mostra uma pessoa morrendo e um sonho dentro de um sonho, dentro de um sonho, dentro de um sonho, e o tempo vai se lentificando, e talvez a vida eterna seja só o tempo infinito da morte dos neurônios. Talvez. O fato é que eu acredito, o que se faz é que se paga. Então, esse lugar que está adoecido, que os seres humanos, nas palavras do Ayrton Krenak, se metastatizaram pelo planeta e estão indo para o buraco profundo da inexistência, e aí os outros animais e plantas vão falar muito obrigado. Quanto mais você carrega de opressão, mais você vai sofrer na hora que você entrar em pânico com o final. E isso é uma chave, eu acho, para a gente sair dessa situação e tentar dizer para o mestre Ailton, não, mestre, ainda não, a gente ainda tem uma coisa para fazer aqui. Mas essa coisa que a gente tem para fazer aqui, ela passa por uma profunda crítica do que está posto. O que está posto é um sistema em que 2 bilhões de pessoas, 1/4 do planeta, vivem em guerra. Isso é lá em Gaza, isso é aqui na Maré,
isso é no Guarujá, isso é no Cabula. É um planeta em que 1 bilhão de pessoas passam fome. É um planeta em que alimentos são produzidos e jogados fora para os preços não caírem no mercado. É um planeta em que as mulheres fazem quase todo o trabalho doméstico, com exceção de alguns países. É um planeta em que as pessoas pretas e pardas fazem quase todo o trabalho braçal, difícil, duro, perigoso. É um planeta em que um bilionário está prometendo um robô para fazer todo o trabalho difícil, repetitivo, monótono e perigoso. É um planeta em que, pela sua orientação sexual, você pode ser linchado, estripado, estuprado. Podem sumir com você e a maior parte das pessoas vai dizer também, né? Então é um planeta... Você começa a torcer para o Krenak que está certo, né? Caraca, a gente tem que ir embora. Mas ainda temos algum tempo. Em primeiro lugar, acho que a gente tem que compreender que tristeza, depressão, ansiedade não são um destino biológico. Né? Acho que muita gente foi convencida nos últimos 40, 50 anos por um lero-lero pseudocientífico de que a depressão é uma condição tua, privada, como vocês deixaram bem claro, e que tem a ver com um baixo nível de um neurotransmissor em particular, tem tantos, que é a serotonina. E isso colou, isso é uma conversa de botequim hoje em dia. Não, sua serotonina está baixa, então você vai ter que tomar um remédio para repor essa serotonina. Esse lero-lero pseudocientífico, ele opera para empurrar para as pessoas substâncias que vão piorar muito a qualidade de vida delas no longo prazo, mas que no curto prazo podem ajudar elas a serem funcionais no sistema. Então, uma pessoa tipicamente brasileira é uma pessoa preta, favelada, que acorda às 5 da manhã, que volta para casa de noite, que trabalha o dia inteiro, que não tem tempo para ficar com seus filhos, que não tem sábado, que às vezes também não tem domingo, que come mal, que dorme mal, que faz pouco ou nenhum exercício. E aí quando essa pessoa começa a adoecer a tal ponto que ela já não consegue mais fazer essa sequência de eventos, aí o sistema diz para ela, olha, toma isso aqui. Então, o nosso planeta está num processo de medicalização do sofrimento e que serve ao interesse do capital duplamente. Primeiro porque é um baita de um mercado, remédios que as pessoas tomam todos os dias, por meses, por anos, por décadas, e não se sentem bem, e aumenta a dose, e aí troca de remédio, e depois junta dois, depois junta três, depois põe mais um estabilizador, depois põe o lítio, depois tira o lítio e põe não sei o quê. Não, agora toma um antipsicótico, você não está dormindo bem, toma quetiapina. E com isso, o mercado vai se alimentando desse consumo e as pessoas vão funcionando em direção à morte, indo funcionando para o sistema. E a gente está falando aqui de nós mesmos, dos nossos mães, dos nossos sobrinhos, das nossas tias, dos nossos avós, a gente está falando da nossa sociedade. Então, quando o Ayrton fala o futuro é ancestral, ele está dizendo para a gente, olha, se a gente não andar 20 casas para trás e recuperar maneiras de convívio que produzem saúde, a gente vai para o autoextermínio. O que a gente está fazendo é autoextermínio. A gente sabe que tem uma crise climática, a gente não faz nada para mudar de fato. Quer dizer, a gente está aqui, todo mundo tem uma opinião, a gente é progressista, mas assim, a sociedade está fazendo nada a respeito, como coletivo. Então, autoextermínio. A nossa tensão social, a polícia da Bahia, 9 em cada 10 pessoas que a polícia da Bahia mata são pretas. E esse é um governo, é o quinto governo do PT em sequência? Quarto, quinto? Então, e você vai ver o que, que diz o governador, o que, que diz o ex-governador, o que, que diz o ex-ex-governador que hoje está do lado do Lula, e eles vão todos dizer parabéns para a polícia. E se você olhar quem está matando, também são pessoas pretas, quase todas de origem periférica. É uma máquina de morte. E em nome, muitas vezes, quase sempre até, no caso do Brasil, em nome da proteção das pessoas contra as drogas.
Aí é muito importante a gente pensar nesse conceito de drogas, porque é um conceito extremamente negativo na sociedade. As pessoas veem drogas com muito estigma, elas são contra as drogas. Mas quando elas falam que são contra as drogas, elas são contra uma quantidade muito pequena de drogas. O universo de drogas listas é gigantesco. Essas pessoas que são contra as drogas, elas são a favor da cerveja, a favor do Rivotril, a favor do açúcar, a favor do diazepam, a favor do tegretol, a favor, etc., dos corticoides, são dos antibióticos. É uma quantidade gigantesca de substâncias listas e elas acham que nada disso é droga. Elas inclusive falam álcool e drogas. Ah, o que você... Você fala assim, está, eu estou entrando num avião e o piloto ele fumou um baseado ou ele tomou uns uísques. O que você prefere? Baseado! Veja, eu não estou fazendo aqui apologia de nenhuma substância. Mas eu quero reforçar o fato de que as drogas que são ilícitas por razões absolutamente distintas daquilo que as pessoas acham que é verdade. As pessoas acham que as drogas ilícitas são as drogas perigosas. E que as que são ilícitas são... Beleza, ou seja, tarja vermelha, tarja preta, pode. Se for verde, não pode. E hoje a gente está nessa situação louquíssima no Brasil, em que 75% mais ou menos da população valida o uso terapêutico da maconha e mais ou menos na mesma proporção não validam o uso recreativo adulto da maconha. Então, se você tiver com uma horrível dor de cabeça, você pode usar um CBD. Se você quiser ouvir uma música legal, não pode. Isso tem a ver com a nossa culpa cristã, tem a ver com a nossa herança escravista, patriarcal, de opressão e de negação do prazer. Então, se a gente pensar em saúde mental, a gente tem que pensar em mudar, para começo de conversa, as relações trabalhistas, as relações raciais, as relações de gênero, dentro de casa, fora de casa. E se não mudar isso, não tem remédio que venha nos redimir. Então, muita gente está, os psicodélicos, a maconha, a nova psiquiatria. Sim, mas não. Sim, são substâncias muito mais interessantes. Mas não vão nos redimir. Essas curas que essas substâncias propiciam, elas têm a ver com o contexto. Toma 100 microgramas de LSD e vai para uma praia maravilhosa com seus melhores amigos, passar um dia lindo, que está com um sol maravilhoso, e tem uma comida vegana sensacional e kombucha. Vai ser legal, provavelmente, quase certamente. Toma as mesmas 100 microgramas e vai lá ver como é que é na prisão, uma unidade carcerária brasileira. Passa lá 20 minutos com 100 microgramas de LSD. Pode ser tipo Waking Life, tipo, infinitamente longo esse período na sua vivência interna. Então são substâncias muito dependentes de contexto. Os antidepressivos convencionais, tipo Prozac, também são dependentes de contexto. Existem experimentos relativamente recentes mostrando que se você pega um camundongo e trata ele super bem, coloca ele num ambiente legal, numa casa bacana, com amiguinhos, com comida legal, tal, tudo massa, e dá Prozac para ele, ele fica melhor ainda, ele melhora. Então é um antidepressivo. Agora você pega esse camundongo e trata ele mal, corta os laços sociais, comida em baixa quantidade, coloca ele nas condições de vida da maior parte da população planetária e dá Prozac para ele, ele fica mais deprimido. Então o Prozac é pró-depressivo. Ou seja, quando a pessoa sai de casa às 5 da manhã e está deprimida, aí dizem para ela que ela tem que tomar um remédio, ela vai para a fila do SUS, ela espera, não sei o quê, depois fica na fila não sei quanto tempo, ela vai e tem uma consulta de 10 minutos, sem olho no olho, e ganha o Prozac e vai para casa, sem que o médico ou a médica tenha perguntado: tem violência na sua casa? Tem água corrente na sua casa? Você come 3 vezes por dia? Então, a psiquiatria, nesse caso, está sendo iatrogênica, é um termo técnico para dizer: o remédio faz mais doença que a própria doença. Porque o remédio vai piorar a condição dessa pessoa nessa situação. Aí a pessoa piora e fala: tá vendo? Não tem condição essa pessoa. Tira, demite. Então, o que o sistema vai fazer conosco, e eu estou falando conosco porque, embora a maior parte das pessoas aqui seja branca, como eu, e embora a maior parte das pessoas aqui pareça ter um lugar para dormir todo dia, veste e come todo dia, então nós não parecemos representantes da maior parte da população brasileira, mesmo assim eu arrisco dizer que todas e todos nós vamos sofrer o grande risco de perder o emprego nos próximos 10 anos por causa da inteligência artificial. Está vindo aí a eliminação de 300 milhões de empregos pela estimativa do capitalismo, que Goldman Sachs
fez essa estimativa há poucos meses atrás. Porque quem perdeu o emprego nos anos 60, 70 para as máquinas, como Marx previu muito bem, a propósito, foram os agricultores. Nos anos 80, 90, os metalúrgicos, os operários. Agora, é nós. É escritor, é jornalista, é cientista, é médico, é advogado, é o pessoal do audiovisual, é o pessoal da música. Porque a inteligência artificial, ela compõe, ela escreve, ela copia, ela faz petição de advogado, ela faz tudo isso. Radiologista já era. É uma profissão que pagava super. Hoje em dia, o algoritmo faz melhor. Tem menos erro de um exame para o outro. E quem treinou o algoritmo foram os médicos. E agora eles vão perder o emprego. E se a gente não se tocar disso muito rapidamente, a gente vai perder a chance de fazer valer aquilo que o Suplicy está falando há décadas, que tem que ter uma renda básica universal bacana para todo mundo. A gente vai ficar sem emprego. E o capitalismo vai ficar... A gente devia estar em pânico, gente. A gente não está em pânico, porque é tão absurdo e está sendo tão rápido, mas a gente devia estar realmente assim, caraca, velho. Os robôs estão chegando. Os robôs são dos bilionários. Os bilionários é que fizeram os robôs, são eles que fizeram as inteligências artificiais. O Elon Musk já falou que vai fazer o robô para tirar os empregos da galera. Ele falou. E ele falou, tem que apoiar a renda básica universal. Só que ele não é um cara ético, então ele vai vender o robô dele e o resto que se lasca. Isso para dizer o seguinte, a gente está no momento do vai ou racha, os conceitos velhos não nos servem. Eu me lembro há um ano eu tive aqui na Flipei, né? E o pessoal estava falando em criar 20 milhões de empregos industriais. Eu falei, não é esse o movimento. O capitalismo vai eliminar os empregos. A gente tem que lutar para ter a renda básica universal, para a gente poder continuar a viver, e o capitalismo vai continuar a girar. Se ele não fizer isso, ou ele acaba e acaba todo esse sistema, o que é muito improvável, ou a gente vai sair do consumo, ou seja, os robôs vão não só produzir tudo, mas vão consumir também. Você fala, pô, isso é que ficção científica? Isso parece a Faria Lima fazendo uma reunião de sexta-feira imaginando um futuro próximo. Então, vocês podem chamar de apocalíptico, mas eu tô vendo que a gente só vai ter jeito mesmo se a gente se aquilombar e se aldear. Mas isso é um clichê, gente. Isso é um clichê. Vou ser mais explícito com o que eu quero dizer. Existem pouquíssimas oportunidades nessa sociedade aqui para que a gente faça inversão de perspectivas. O que eu quero dizer com isso? Quando é que uma pessoa branca vai fazer aula com uma pessoa preta? Quando é que um homem vai fazer aula com a mulher? Quando é que uma pessoa cis vai ter como chefe uma pessoa trans? Essas situações que invertem as perspectivas são as situações que produzem cura, que fazem reparação, que permitem uma troca. E é uma troca fundamental porque se a gente não tiver as mestras e mestres de saber popular, se a gente não tiver quilombolas, se a gente não tiver os pajés, as magés nos orientando, a gente vai se estrepar, né? Então, isso significa que a gente precisa, para criar saúde mental, desconstruir essas desigualdades que foram criadas, que criaram esses lugares de privilégio, e que são lugares de privilégio na doença. Não são lugares de privilégio de pá, que legal. Não, contrário. Né? As pessoas mais... tem 3 mil bilionários no planeta. 3 mil, só 3 mil pessoas. Menor do que a população de Paraty, um bocado. Essas 3 mil pessoas, pelo que a gente vê, eu não conheço nenhuma delas pessoalmente, mas pelo que você vê, pelo que aparece delas, pelo que elas escolhem mostrar, elas estão muito mal. Por que elas estão muito mal? Eu conheci uma pessoa assim que era desse naipe e já morreu. Não queria morrer. Então não queria morrer. É tão rica, não vai morrer. Então é um transplante de coração, 2, 3, 4, não sei o quê. Tudo que puder fazer, entendeu? Faz qualquer negócio. E vai perder. Vai perder, vai rodar. Então, como ela não tem transcendência e ela entra em pânico, só tem dois jeitos para lidar com isso. Que é, ela é nossa inimiga e foge do planeta, ou, de alguma maneira, ela é salva. Pelo quê? Pela ancestralidade que ela oprimiu. Então, olha o que a ayahuasca está fazendo nesse momento. A ayahuasca está criando um processo de... Não é a ayahuasca, são as pessoas que usam a ayahuasca. Está desevangelizando populações indígenas. A galera já tinha perdido conexão com sua ancestralidade, já tinha virado pastor batista. E aí, através do... A ayahuasca chegando de povos ayahuasqueiros para povos não ayahuasqueiros, criando uma experiência de transcendência. Então, a questão é sobre a relação da gente também com o nosso mundo interno. Por que as pessoas falam assim, pô, eu fui numa roda massa de capoeira e aí, quando eu saí de lá, eu estava me sentindo super bem?
Isso é terapêutico. Então, seria, digamos assim, a prática integrativa do SUS, né? Que não tem capoeira. Tem reiki, tem acupuntura, tem tudo que você imaginar. Mas não tem nada que seja africano ou ameríndio. Não tem. Não tem ayahuasca, não tem rapé, não tem cambô, não tem sananga. Não, não tem. Não tem ainda. Não tem porque a gente não fez ter. Lá no Chile, os caras estão tendo lá, no péssimo sistema deles de saúde, bem pior que o nosso, mas você já pode ser consultado, consultada por uma mate, por uma pajé, uma magé mapuche. Isso já rola. Na Bolívia, pá, os caras têm medicina indígena, né, quechua, aymara, firme. No Brasil, não rola isso. No Brasil, o que o SUS pode te oferecer é a chave, digamos assim, é a regra de funcionamento básica para o psiquiatra iniciante. Né? Doidão, Aldol, doidinho, Prozac. 10 minutos, papum, entra, sai. Então, se a gente não entender toda essa dinâmica, a gente não vai mudar o sistema, a gente não vai desadoecer e o Krenak vai estar certo. E nada disso vai fazer muita diferença daqui a pouco. Mas, se a gente ainda tem tempo, então, eu quero voltar no clichê. Então, vamos usar o DIY aqui no Umbá de verdade. Vamos ler a Carolina Maria de Jesus. Vamos ler o Davi Copenau. Vamos fazer aula de capoeira Angola. Vamos saber quem é o mestre João Grande. Fala, mamãe. Muito desculpa. O Davidson tá faltando que tá aqui. Com o Zuri. Vamos ler o Davidson. Vamos ler o Fanon. Vamos aprender com quem não faz parte do sistema que adoece. Vamos aprender com quem não faz parte do sistema que adoece. E vamos entender que todos e todas nós estamos doentes em algum grau. Ou porque somos opressores, ou porque somos oprimidos, ou porque somos às vezes opressores e às vezes oprimidos. Mas a gente não consegue sair disso sozinho. Só tem jeito se a gente sair em conjunto, em comunidade, um fortalecendo o outro, com muita humildade e compreensão. Compreensão que é disso que depende o futuro do Zuri, do meu Sérgio, do Ernesto, dos filhos e filhas, dos netos e netas, da sétima geração depois de nós. Se a gente tem responsabilidade de verdade, então é agora. Isso exige confrontar tudo que está de errado do nosso lado. Assim, sinceramente, vou ser bem franco com vocês. Pensando, por exemplo, nessa estrutura da Flip com a Flipei. A Flip é capaz de trazer a Carla Cotirene aqui, que botou pra quebrar. Mas botou pra quebrar. Ela é foda. Mas a Flip faz isso porque a Carla é instagramável, a Carla é reconhecida. Mas os Guarani e Bial, as crianças estavam cantando lá ali na chuva e é tipo nada. Inclusive queria falar, foi, vamos fortalecer. O Guarani estão aqui, do lado. Para fechar, que eu já falei demais, eu queria só dizer o seguinte. Surgiu aqui o desejo de fazer uma roda hoje, tem um monte de angoleiro e angoleira aqui, mas tem uma mesa em seguida, a gente não vai fazer uma roda na hora da mesa, isso não é por aí, né? Mas quem sabe depois tem esse desejo rolando, né, Débora? Tem desde ontem, a gente ia fazer um joguinho ontem lá na mesa, e a gente tem não fez. Tem angoleira caipara aqui, né? Levanta a boquinha da capoeira, levanta a boquinha da capoeira, aí, meu Deus, olha aqui, rolando. Então, assim, mas eu queria dizer o seguinte, gente, eu senti, a Flip é uma coisa que eu sempre achei muito bacana a ideia, a Flip é um evento importante para o país, mas também é um evento muito colonial, e não é à toa que está acontecendo nessa cidade colonial. E minha vontade, se a gente voltar no futuro, é ficar só desse lado aqui do Rio. Valeu! Dos nossos discursos, das nossas pautas, para produzir paranoia social contra grupos mais vulneráveis, né, como a população trans. É a gente ficar atento à emergência de um feminismo materno que no final quer fazer o quê? Quer cooptar a pauta para falar que as mulheres são só as pessoas que têm capacidade reprodutiva e que as mulheres trans estão trazendo pautas divergentes que não interessam o movimento, né? Então, eu acho que é essa a questão. Lógico, as crianças são muito vulneráveis, a gente tem vários grupos que são muito vulneráveis, a gente não pode deixar que a direita nos jogue uns contra os outros. Então, era isso.